Orações a São José Operário. Ide a José, é a recomendação da Mãe Igreja. Como não recorrer àquele em quem o próprio Deus confiou? Se você procura um trabalho ou deseja realizar bem o seu ofício, ide a José. Peçamos a São José a graça de cumprir a nossa vocação no trabalho cotidiano, realizando bem o nosso dever e amando e servindo a Deus na pessoa de nossos irmãos. Oração a São José por um emprego. Amado São José, vós que tivesses que prover o sustento a Jesus e Maria, olhai com paternal compaixão para a minha angústia em prover o sustento de minha família. Rogo-vos, ajudai-me a encontrar o mais rápido possível um emprego, de modo que esta angústia seja tirada do meu coração e eu possa, o quanto antes, prover as necessidades daqueles que me foram confiados por Deus. Livrai-nos da amargura e do desânimo, de tal modo que possamos passar por esta prova espiritualmente fortalecidos e com ainda maiores bênçãos de Deus. Amém. Oração a São José Operário. Dirigimo-nos a Ti, ó bendito São José, nosso protetor na terra, como aquele que conhece o valor do trabalho e respondes prontamente à nossa invocação. Através de tua Santa Esposa, a Imaculada Virgem Mãe de Deus, e conhecendo o amor paternal que tu tiveste a nosso Senhor Jesus, rogamos que nos assistas em nossas necessidades e nos fortaleças em nossos trabalhos. Pelas promessas de realizar dignamente nossas tarefas diárias, livra-nos de cair no pecado, livra-nos da avareza, livra-nos de um coração corrompido. Sejas o solícito guardião de nosso trabalho, nosso defensor e fortaleza contra a injustiça e o erro. Seguimos teu exemplo e buscamos teu auxílio. Socorre-me em nossos esforços, para assim podermos obter contigo o descanso eterno no céu. Amém. Oração a São José para antes do trabalho. Glorioso São José, modelo de todos os que se dedicam ao trabalho, obtém-me a graça de trabalhar com espírito de penitência para a expiação dos meus numerosos pecados, de trabalhar com consciência, pondo o culto de dever acima de minhas inclinações, de trabalhar com recolhimento e alegria, olhando como a honra empregar e desenvolver pelo trabalho os dons recebidos de Deus, de trabalhar com ordem, paz, moderação e paciência, sem nunca recuar perante o cansaço e as dificuldades de trabalhar, sobretudo com pureza de intenção e com desapego de mim mesmo, tendo sempre diante dos olhos a morte e a conta que devereis dar do tempo perdido, dos talentos inutilizados, do bem omitido e da vã complacência nos sucessos tão funesta a obra de Deus. Tudo por Jesus, tudo por Maria, tudo a tua imitação, ó Patriarca São José, tal será a minha divisa na vida e na morte. Amém. Ide a José, é a recomendação da Mãe Igreja. Como não recorrer àquele em quem o próprio Deus confiou? Se você procura um trabalho ou deseja realizar bem o seu ofício,
ide a José. Peçamos a São José a graça de cumprir a nossa vocação no trabalho cotidiano, realizando bem o nosso dever e amando e servindo a Deus na pessoa de nossos irmãos. Oração a São José por um emprego. Amado São José, vós que tivesses que prover o sustento a Jesus e Maria, olhai com paternal compaixão para a minha angústia em prover o sustento de minha família. Rogo-vos, ajudai-me a encontrar o mais rápido possível um emprego, de modo que esta angústia seja tirada do meu coração e eu possa, o quanto antes, prover as necessidades daqueles que me foram confiados por Deus. Livrai-nos da amargura e do desânimo, de tal modo que possamos passar por esta prova espiritualmente fortalecidos e com ainda maiores bênçãos de Deus. Amém. Oração a São José Operário. Dirigimo-nos a Ti, ó bendito São José, nosso protetor na terra, como aquele que conhece o valor do trabalho e respondes prontamente à nossa invocação. Através de tua Santa Esposa, a Imaculada Virgem Mãe de Deus, e conhecendo o amor paternal que tu tiveste a nosso Senhor Jesus, rogamos que nos assistas em nossas necessidades e nos fortaleças em nossos trabalhos. Pelas promessas de realizar dignamente nossas tarefas diárias, livra-nos de cair no pecado, livra-nos da avareza, livra-nos de um coração corrompido. Sejas o solícito guardião de nosso trabalho, nosso defensor e fortaleza contra a injustiça e o erro. Seguimos teu exemplo e buscamos teu auxílio. Socorre-me em nossos esforços, para assim podermos obter contigo o descanso eterno no céu. Amém. Oração a São José para antes do trabalho. Glorioso São José, modelo de todos os que se dedicam ao trabalho, obtém-me a graça de trabalhar com espírito de penitência para a expiação dos meus numerosos pecados, de trabalhar com consciência, pondo o culto de dever acima de minhas inclinações, de trabalhar com recolhimento e alegria, olhando como a honra empregar e desenvolver pelo trabalho os dons recebidos de Deus, de trabalhar com ordem, paz, moderação e paciência, sem nunca recuar perante o cansaço e as dificuldades de trabalhar, sobretudo com pureza de intenção e com desapego de mim mesmo, tendo sempre diante dos olhos a morte e a conta que devereis dar do tempo perdido, dos talentos inutilizados, do bem omitido e da vã complacência nos sucessos tão funesta a obra de Deus. Tudo por Jesus, tudo por Maria, tudo a tua imitação, ó Patriarca São José, tal será a minha divisa na vida e na morte. Amém. Ide a José, é a recomendação da Mãe Igreja. Como não recorrer àquele em quem o próprio Deus confiou? Se você procura um trabalho ou deseja realizar bem o seu ofício, ide a José. Peçamos a São José a graça de cumprir a nossa vocação no trabalho cotidiano, realizando bem o nosso dever e amando e servindo a Deus na pessoa de nossos irmãos. Oração a São José por um emprego.
Amado São José, vós que tivesses que prover o sustento a Jesus e Maria, olhai com paternal compaixão para a minha angústia em prover o sustento de minha família. Rogo-vos, ajudai-me a encontrar o mais rápido possível um emprego, de modo que esta angústia seja tirada do meu coração e eu possa, o quanto antes, prover as necessidades daqueles que me foram confiados por Deus. Livrai-nos da amargura e do desânimo, de tal modo que possamos passar por esta prova espiritualmente fortalecidos e com ainda maiores bênçãos de Deus. Amém. Oração a São José Operário. Dirigimo-nos a Ti, ó bendito São José, nosso protetor na terra, como aquele que conhece o valor do trabalho e respondes prontamente à nossa invocação. Através de tua Santa Esposa, a Imaculada Virgem Mãe de Deus, e conhecendo o amor paternal que tu tiveste a nosso Senhor Jesus, rogamos que nos assistas em nossas necessidades e nos fortaleças em nossos trabalhos. Pelas promessas de realizar dignamente nossas tarefas diárias, livra-nos de cair no pecado. Livra-nos da avareza. Livra-nos de um coração corrompido. Sejas o solícito guardião de nosso trabalho, nosso defensor e fortaleza contra a injustiça e o erro. Seguimos teu exemplo e buscamos teu auxílio. Socorre-me em nossos esforços, para assim podermos obter contigo o descanso eterno no céu. Amém. Oração a São José para antes do trabalho. Glorioso São José, modelo de todos os que se dedicam ao trabalho, obtém-me a graça de trabalhar com espírito de penitência para a expiação dos meus numerosos pecados, de trabalhar com consciência, pondo o culto de dever acima de minhas inclinações, de trabalhar com recolhimento e alegria, olhando como a honra empregar e desenvolver pelo trabalho os dons recebidos de Deus, de trabalhar com ordem, paz, moderação e paciência, sem nunca recuar perante o cansaço e as dificuldades de trabalhar, sobretudo com pureza de intenção e com desapego de mim mesmo, tendo sempre diante dos olhos a morte e a conta que devereis dar do tempo perdido, dos talentos inutilizados, do bem omitido e da vã complacência nos sucessos tão funesta a obra de Deus. Tudo por Jesus, tudo por Maria, tudo a tua imitação, ó Patriarca São José, tal será a minha divisa na vida e na morte. Amém. Ide a José, é a recomendação da Mãe Igreja. Como não recorrer àquele em quem o próprio Deus confiou? Se você procura um trabalho ou deseja realizar bem o seu ofício, ide a José. Peçamos a São José a graça de cumprir a nossa vocação no trabalho cotidiano, realizando bem o nosso dever e amando e servindo a Deus na pessoa de nossos irmãos. Oração a São José por um emprego. Amado São José, vós que tivesses que prover o sustento a Jesus e Maria, olhai com paternal compaixão para a minha angústia em prover o sustento de minha família. Rogo-vos, ajudai-me a encontrar o mais rápido possível um emprego,
de modo que esta angústia seja tirada do meu coração e eu possa, o quanto antes, prover as necessidades daqueles que me foram confiados por Deus. Livrai-nos da amargura e do desânimo, de tal modo que possamos passar por esta prova espiritualmente fortalecidos e com ainda maiores bênçãos de Deus. Amém. Oração a São José Operário. Dirigimo-nos a Ti, ó bendito São José, nosso protetor na terra, como aquele que conhece o valor do trabalho e respondes prontamente à nossa invocação. Através de Tua Santa Esposa, a Imaculada Virgem Mãe de Deus, e conhecendo o amor paternal que Tu tiveste a nosso Senhor Jesus, rogamos que nos assistas em nossas necessidades e nos fortaleças em nossos trabalhos. Pelas promessas de realizar dignamente nossas tarefas diárias, livra-nos de cair no pecado. Livra-nos da avareza. Livra-nos de um coração corrompido. Sejas o solícito guardião de nosso trabalho, nosso defensor e fortaleza contra a injustiça e o erro. Seguimos Teu exemplo e buscamos Teu auxílio. Socorre-me em nossos esforços, para assim podermos obter contigo o descanso eterno no céu. Amém. Oração a São José para antes do trabalho. Glorioso São José, modelo de todos os que se dedicam ao trabalho, obtém-me a graça de trabalhar com espírito de penitência para a expiação dos meus numerosos pecados, de trabalhar com consciência, pondo o culto de dever acima de minhas inclinações, de trabalhar com recolhimento e alegria, olhando como a honra empregar e desenvolver pelo trabalho os dons recebidos de Deus, de trabalhar com ordem, paz, moderação e paciência, sem nunca recuar perante o cansaço e as dificuldades de trabalhar, sobretudo com pureza de intenção e com desapego de mim mesmo, tendo sempre diante dos olhos a morte e a conta que devereis dar do tempo perdido, dos talentos inutilizados, do bem omitido e da vã complacência nos sucessos tão funesta a obra de Deus. Tudo por Jesus, tudo por Maria, tudo a tua imitação, ó Patriarca São José, tal será a minha divisa na vida e na morte. Amém. Ide a José, é a recomendação da Mãe Igreja. Como não recorrer àquele em quem o próprio Deus confiou? Se você procura um trabalho ou deseja realizar bem o seu ofício, ide a José. Peçamos a São José a graça de cumprir a nossa vocação no trabalho cotidiano, realizando bem o nosso dever e amando e servindo a Deus na pessoa de nossos irmãos. Oração a São José por um emprego. Amado São José, vós que tivesses que prover o sustento a Jesus e Maria, olhai com paternal compaixão para a minha angústia em prover o sustento de minha família. Rogo-vos, ajudai-me a encontrar o mais rápido possível um emprego, de modo que esta angústia seja tirada do meu coração e eu possa, o quanto antes, prover as necessidades daqueles que me foram confiados por Deus. Livrai-nos da amargura e do desânimo,
de tal modo que possamos passar por esta prova espiritualmente fortalecidos e com ainda maiores bênçãos de Deus. Amém. Oração a São José Operário. Dirigimo-nos a Ti, ó bendito São José, nosso protetor na terra, como aquele que conhece o valor do trabalho e respondes prontamente à nossa invocação. Através de Tua Santa Esposa, a Imaculada Virgem Mãe de Deus, e conhecendo o amor paternal que Tu tiveste a nosso Senhor Jesus, rogamos que nos assistas em nossas necessidades e nos fortaleças em nossos trabalhos. Pelas promessas de realizar dignamente nossas tarefas diárias, livra-nos de cair no pecado. Livra-nos da avareza. Livra-nos de um coração corrompido. Sejas o solícito guardião de nosso trabalho, nosso defensor e fortaleza contra a injustiça e o erro. Seguimos Teu exemplo e buscamos Teu auxílio. Socorre-me em nossos esforços, para assim podermos obter contigo o descanso eterno no céu. Amém. Oração a São José para antes do trabalho. Glorioso São José, modelo de todos os que se dedicam ao trabalho, obtém-me a graça de trabalhar com espírito de penitência para a expiação dos meus numerosos pecados, de trabalhar com consciência, pondo o culto de dever acima de minhas inclinações, de trabalhar com recolhimento e alegria, olhando como a honra empregar e desenvolver pelo trabalho os dons recebidos de Deus, de trabalhar com ordem, paz, moderação e paciência, sem nunca recuar perante o cansaço e as dificuldades de trabalhar, sobretudo com pureza de intenção e com desapego de mim mesmo, tendo sempre diante dos olhos a morte e a conta que devereis dar do tempo perdido, dos talentos inutilizados, do bem omitido e da vã complacência nos sucessos tão funesta a obra de Deus. Tudo por Jesus, tudo por Maria, tudo a tua imitação, ó Patriarca São José, tal será a minha divisa na vida e na morte. Amém. Ide a José, é a recomendação da Mãe Igreja. Como não recorrer àquele em quem o próprio Deus confiou? Se você procura um trabalho ou deseja realizar bem o seu ofício, ide a José. Peçamos a São José a graça de cumprir a nossa vocação no trabalho cotidiano, realizando bem o nosso dever e amando e servindo a Deus na pessoa de nossos irmãos. Oração a São José por um emprego. Amado São José, vós que tivesses que prover o sustento a Jesus e Maria, olhai com paternal compaixão para a minha angústia em prover o sustento de minha família. Rogo-vos, ajudai-me a encontrar o mais rápido possível um emprego, de modo que esta angústia seja tirada do meu coração e eu possa, o quanto antes, prover as necessidades daqueles que me foram confiados por Deus. Livrai-nos da amargura e do desânimo, de tal modo que possamos passar por esta prova espiritualmente fortalecidos e com ainda maiores bênçãos de Deus. Amém. Oração a São José Operário. Dirigimo-nos a Ti, ó bendito São José,
nosso protetor na terra, como aquele que conhece o valor do trabalho e respondes prontamente à nossa invocação. Através de tua Santa Esposa, a Imaculada Virgem Mãe de Deus, e conhecendo o amor paternal que tu tiveste a nosso Senhor Jesus, rogamos que nos assistas em nossas necessidades e nos fortaleças em nossos trabalhos. Pelas promessas de realizar dignamente nossas tarefas diárias, livra-nos de cair no pecado, livra-nos da avareza, livra-nos de um coração corrompido. Sejas o solícito guardião de nosso trabalho, nosso defensor e fortaleza contra a injustiça e o erro. Seguimos teu exemplo e buscamos teu auxílio. Socorre-me em nossos esforços, para assim podermos obter contigo o descanso eterno no céu. Amém. Oração a São José para antes do trabalho. Glorioso São José, modelo de todos os que se dedicam ao trabalho, obtém-me a graça de trabalhar com espírito de penitência para a expiação dos meus numerosos pecados, de trabalhar com consciência, pondo o culto de dever acima de minhas inclinações, de trabalhar com recolhimento e alegria, olhando como a honra empregar e desenvolver pelo trabalho os dons recebidos de Deus, de trabalhar com ordem, paz, moderação e paciência, sem nunca recuar perante o cansaço e as dificuldades de trabalhar, sobretudo com pureza de intenção e com desapego de mim mesmo, tendo sempre diante dos olhos a morte e a conta que devereis dar do tempo perdido, dos talentos inutilizados, do bem omitido e da vã complacência nos sucessos tão funesta a obra de Deus. Tudo por Jesus, tudo por Maria, tudo a tua imitação, ó Patriarca São José, tal será a minha divisa na vida e na morte. Amém. Ide a José, é a recomendação da Mãe Igreja. Como não recorrer àquele em quem o próprio Deus confiou? Se você procura um trabalho ou deseja realizar bem o seu ofício, ide a José. Peçamos a São José a graça de cumprir a nossa vocação no trabalho cotidiano, realizando bem o nosso dever e amando e servindo a Deus na pessoa de nossos irmãos. Oração a São José por um emprego. Amado São José, vós que tivesses que prover o sustento a Jesus e Maria, olhai com paternal compaixão para a minha angústia em prover o sustento de minha família. Rogo-vos, ajudai-me a encontrar o mais rápido possível um emprego, de modo que esta angústia seja tirada do meu coração e eu possa, o quanto antes, prover as necessidades daqueles que me foram confiados por Deus. Livrai-nos da amargura e do desânimo, de tal modo que possamos passar por esta prova espiritualmente fortalecidos e com ainda maiores bênçãos de Deus. Amém. Oração a São José Operário. Dirigimo-nos a ti, ó bendito São José, nosso protetor na terra, como aquele que conhece o valor do trabalho e respondes prontamente à nossa invocação. Através de tua Santa Esposa, a Imaculada Virgem Mãe de Deus, e conhecendo o amor paternal que tu tiveste a nosso Senhor Jesus,
rogamos que nos assistas em nossas necessidades e nos fortaleças em nossos trabalhos. Pelas promessas de realizar dignamente nossas tarefas diárias, livra-nos de cair no pecado, livra-nos da avareza, livra-nos de um coração corrompido. Sejas o solícito guardião de nosso trabalho, nosso defensor e fortaleza contra a injustiça e o erro. Seguimos teu exemplo e buscamos teu auxílio. Socorre-me em nossos esforços, para assim podermos obter contigo o descanso eterno no céu. Amém. Oração a São José para antes do trabalho. Glorioso São José, modelo de todos os que se dedicam ao trabalho, obtém-me a graça de trabalhar com espírito de penitência para a expiação dos meus numerosos pecados, de trabalhar com consciência, pondo o culto de dever acima de minhas inclinações, de trabalhar com recolhimento e alegria, olhando como a honra empregar e desenvolver pelo trabalho os dons recebidos de Deus, de trabalhar com ordem, paz, moderação e paciência, sem nunca recuar perante o cansaço e as dificuldades de trabalhar, sobretudo com pureza de intenção e com desapego de mim mesmo, tendo sempre diante dos olhos a morte e a conta que devereis dar do tempo perdido, dos talentos inutilizados, do bem omitido e da vã complacência nos sucessos tão funesta a obra de Deus. Tudo por Jesus, tudo por Maria, tudo a tua imitação, ó Patriarca São José. Tal será a minha divisa na vida e na morte. Amém.